Aí, o terraço tá ocupado? Agora já foi, agora a atração principal. Vou de cabeça. MJ, tô no segundo lugar. Você acredita que esses demônios usam as máscaras até quando estão de boa? As reuniões da equipe devem ser bem confusas. Eu vou tentar descobrir o esquema enquanto você pega eles. Levaram um baile. Líder, essa empresa é registrada como importadora de peças de computador. Eu não sabia que existiam laptops feitos de armas. Então é um arsenal? Não por muito tempo. Eu vou vingar o Jeff Davis e todo mundo que eles mataram na prefeitura. Já vi! Ah!
Vem, pode sentar, estamos brincando de mímica. MJ, tá tudo tranquilo agora. Você não foi longe demais, né? O que eles fizeram foi horrível, mas você é diferente.